Onde a gente, no vídeo de hoje, eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar esse vídeo, porque eu... Vocês estão ouvindo esse barulho? Eu vou ficar algemado com a minha ex. Minha ex, assim. Ingrid O'Hara, gente, é uma algema. Uma algema de verdade, ó. Tem a chavinha aqui, ó. Ela é de verdade, de ferro, de aço, ó. Vai dar. Ela tá lá fora, eu acho. A última vez que eu vi ela, eu encontrei ela lá fora. E eu vou tentar me algemar com ela sem que ela perceba. Eu vou estar filmando um vlog normal. Vou falar que eu tô filmando um vlog normal. E aí eu vou colocar na minha mão esquerda e depois eu coloco na mão dela. Então vambora pro vídeo. Amo esse tipo de vídeo. Bom dia, Ingrid. Dá bom dia pro meu vlog. Bom dia, gente. O que você tá fazendo? Eu tô tentando dar um bom dia de respeito. Não grava, Juju. Olha que estranho, todas essas estão. Essas aqui que saíram todas. Mas daquela ali, ó, não Qual? Saiu. Tava estranho ninguém fazer esse vídeo. Eu tava achando estranho. Eu tava achando esquisito você vir aqui, puxar assunto. Apertei muito mesmo. Logo quando eu tô aqui sozinha de bobeira. Eu não dei nem meu bom dia. Então. Gente, o vídeo de hoje vai ser esse, assim. O dia 24 horas, brincadeira. O dia... 24 horas? Não. É de uma noite. Boa parte do dia algemado com você. Mas eu tenho um monte de coisa. Eu tenho que tomar banho ainda. Eu já tomei meu banho, graças a Deus, gente. O meu cabelo tá molhado. Eu não posso fazer nada, eu tenho que tomar banho. Aí você bota a roupa que você quer botar assim, você acorda, bota uma roupa e não toma banho. É. Menino, que fedido. Mas eu não sou cheiroso. Que era. Você não sei, nunca te cheirei. Não, não sei. Não sei. Pera, é porque... Ai, gente, eu preciso explicar. Posso explicar? Por favor, fica à vontade. É, eu falei nunca cheirei, mas é que, tipo, ele é meu ex, então eu já cheirei. Só que na minha cabeça eu nunca cheirei, entendeu? Entendi. Porque tá certo, eu apaguei tudo da minha cabeça pra não lembrar. Entendeu? Pra mim não teve nada. Eu prefiro não lembrar, gente. Por favor. Pra ter uma boa convivência na casa. É essa tática que a gente tem de várias coisas, eu acho. Tem que ter. Não eu e você, Deus me livre, tá? Tô falando com qualquer ex. Ô, Clara! Olha o que seu noivo tá fazendo. Foi ideia de quem isso aqui? Minha. Mentira, vem. Não usar esse... Tá, mas o que, que você quer fazer do seu vídeo aí, então? Só conviver. Primeiro. Olha, o WL, eu não sei o que ele vai achar disso. Eu também tá? Não. Eu não sei o que o WL vai achar disso. Primeiro vou tomar uma água. Vamos rápido. Priscila, olha as coisas que seu amigo tá fazendo. Ele te algemou, amigo. Mostra ali pra ele. WL. Você não merece isso, amigo. Eu não mereço, gente. Eu não mereço. Você tá sabendo, WL, o que ele tá fazendo? Olha a cara do WL. Olha a cara do WL. Não entendi, mas vou comprar, não entendi. Eu já tô aqui, gente. Isso, fala isso. Eu sou uma pessoa que eu ajudo, sabe? Vai, tá. Tá difícil pra você. Me dá um pouquinho de água, por favor. Aqui, ó. Bota aqui assim. Tem que se ajudar, meu filho. Isso aqui é uma coisa que eu aprendi nas Olimpíadas. Mas? Eu bebi isso aqui tudo. Foi. Vambora, eu vou precisar. Foi, já tá tudo já. Mas no dente. Graças a Deus, meus eu já escovei. Preciso fazer um cocôzinho. Quando você caga, então eu vou secar o meu cabelo. Olha essa zona que tá aqui. Gente! Olha que bonito. Meu Deus! O que tá rolando aqui no seu quarto? Foi da festa, filho. Eu tô vendo que a festinha foi no seu quarto, então, né? Tá ligado, como de costume, né? Não tô vendo nenhuma dificuldade em ficar assim. Você faz isso aí, a sua mão... Ah, porque você tá com a mão direita livre, né? Imagina eu ter que fazer as coisas com a minha mão. Eu não sei nem como que eu tô conseguindo gravar. Eu vou querer secar meu cabelo. Nossa, só um pouquinho. Não vai secar, não. Onde que você arrumou essa algema, hein? Onde você arrumou essa algema assim do nada? Achei esquisito, tá, gente? Achei esquisito. Muita coisa mudou. Tá assim, uma vibe meio... Você virou policial ou você tá usando... Tá fazendo uma vibe meio desse jeito? Eu não quero secar meu cabelo. Eu quero secar meu cabelo. Só queria secar meu cabelo. Vamos lá. Liga essa luz, faz alguma coisa, homem. Vai, agora você grava. Ai! Pega a escova lá pra escovar meu cabelo, você vai ajudar. Vai fazer alguma coisa na sua vida. Aí, ó, pega. Jesus. Passa a mão aí. Matou um rato com a escova, olha só. Eu matei um rato, gente. Você vai gravar? Gente, ele não consegue. Tá gravando! Eu acho que é melhor você usar o secador. Isso, ó. Como é que faz? Vai virando. O secador é meu? Não, o secador é meu. Por que eu vou pegar o seu secador? Como é que é? Aqui, ó.
Foi, tá ótimo. Tá ótimo, depois você seca. Gente, o que eu posso fazer agora? Tá vendo como ele é? Gente, tá vendo como ele é? Tá vendo como você é? Você é assim, você não ajuda a pessoa, todo mundo te ajuda. Eu te ajudo sempre. Aonde que você me ajuda sempre? Porque você não pede ajuda sempre, mas sempre que você precisa... Quem pegou sua câmera pra te ajudar? Não, fala sério, Lucas. Que eu câmera? Já... Essa daí, quando precisava gravar. Agora? Eu, agora. E eu já fui, me ajudei. Já me ajudei, te ajudei. Tipo assim, você precisava escovar o dente. Eu não fiquei te perturbando enquanto você escovava o dente. Eu sei que você é assim, entendeu? Porque eu... I know you, guy. Isso que ela falou que esquece, depois que esquece. Como não, é que ela falou? Não que eu esqueço. Eu preferi deletar da minha mente. Deletar. Mas por que que a gente, né? Foi por causa disso? Foi, gente. Mentira. Mas graças a Deus, porque aí eu conheci o WL. É mentira. Que mentira? É mentira que acabou. Você falou que acabou por causa disso. Por causa de quê? Acabou por causa disso, porque você não dá o seu passe. Ah! A gente nunca falou disso em nenhum vídeo, né? Não. A gente podia falar. Botar, tipo, o WL e a Clara, todo mundo junto. Porque a gente também já tiveram um lance. Você sabe disso, né? Eles ficaram uma vez. Não foi disso que eu fiquei sabendo. Não. Isso é o que a Clara falou pra você, né? Então vamos ver, gente. Vamos ver. Da Belly falou que teve um lance com a Clara? Não sei. Ah, tô brincando, não falou nada. Achei que você tava comprometendo. Comprometendo ela aqui. Não, tô brincando, gente. Ah. A Clara não mente, a Clara é justa também. Ela é igual o WL, eles são bem parecidos. Já sei, eles jogaram a sinuca. Ah, a gente podia aprender a dançar depois também, né? Eu quero ver como que a gente vai jogar a sinuca. Ó, o bicho, tem medo do bicho? Não, eu sou de boa até com isso. Tô. Quem caça a bola primeiro? Você pode bater aqui, ó. Vai, bota a mão lá, grava com a outra. Ai, não consigo. Não vai. Pera, deixa eu colocar ali, Ai, eu tô com medo, por favor. Vai doer. Oi, Ingrid. Eu tô gravando. O quê? Não tô fazendo nada. Se você errar, a culpa é sua, total. Ó, ó. Ai, pelo amor de Deus, alguém caçar pra essa bola logo, gente. Nossa senhora, ferrou, cara. Machucou não, né? Não. Você é muito ruim. Ah, eu sou ruim. Você que é o bonzão, então, né? Quer que eu acabe esse jogo? Eu quero, pelo amor de Deus. Tô vendo você acabando com o jogo. Acabando de começar. Please. Yeah! I win. I win. Ah, já tá cansando? Já. Ah, já vai tirar já, né? Não. Vamos dar mais uma volta. Eu ganhei! Ganhou nada. Guys, I win! Cagando pra você lá. Me desconcentrei. Não, tem que fazer junto com eles. Vem cá, vamos ai, lá. Ai. Vem, garoto. Gente, vamos lá. Como é que é? A gente vai fazer ela junto com eles. Mas não tá gravando, gente? Ah, não. Porque tá muito tempo enrolando. Eu tô realmente aprendendo, né? Então, enquanto não tá gravando, a gente vai gravar. I really like your body. I really like your body. And then, Nina. Pau. Foi, gente. Eu achei que a gente foi muito bem. Sabe qual é a gente pode ir? Eu fiquei com vontade agora? Ah, do nada, já até sei. Academia. Eu sabia. A gente vai na academia pra jogar uma galera. E esse vídeo nunca acaba, tá? Eu tô cansado, eu entrei aqui e fiquei cansado. Eu não, eu tô disposta. Eu aprendi com o WL a treinar sem tênis e de jeans. Bota ali na frente, bota lá na frente. Ó, gente, primeiro eu vou ter que botar duas cabeças aqui. Você não vai botar, não? Que duas cabeças? Pra que duas cabeças? Só você. Você não malha a perna, não? Eu malho, mas não tem como fazer agachamento de dois. Vem, claro que tem. Aprendi esse método lá em Los Angeles, vem. Vai. Aí bota aqui. Sobe mais. Eu não consigo, eu sou baixa. Vai. Sobe. Ó. Bodybuilding! Nossa! Eu tenho que botar o peso na bunda, tá? No glúteo. Gente, espero que vocês não estejam vendo minhas partes. Agora fazer um xixizinho. Tô com sede de novo. Preciso beber água antes, posso? De raiva de você, eu sou capaz de pegar uma aí sua, sabia? Não, vou adorar. Tipo, se eu fosse solteira. Entendi, eu também. Aí você chamava. Quê? Hã?
Como é que eu vou encher? Só você pegou difícil. O celular aqui. Mas eu não vou gravar isso, né? Eita! Não tem. Lucas do céu, é só você mirar. Gente, eu não acredito que eu tô passando por isso. Ele tá mijando mesmo, gente. Você não tá fazendo isso, não? Você não vai lavar a mão, não? Te lavar a mão. Ah! Nojento, vai lavar a mão. Gente, a gente preparou um negócio ali. Na verdade, não preparei, eu já peguei pronto. Tava na geladeira? Vamos ter que usar seu garfo. Pra mim também, gente. Já tô saco cheio de ficar em negócio com ela aqui. Graças a Deus, ele encheu o saco dele, gente. Agora já finalizar o vídeo. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa muito like. Comenta muito nesse vídeo. Ativa o sininho, que tem vídeo todo dia, meio-dia. O que mais? Vai no canal da Íngrida. Isso, gente. Se inscreve no meu canal. Se vocês quiserem que eu faça trollagem com ele, comenta aí que eu vou ler. Gente, se esse vídeo tiver muito like, eu vou fazer uma parte 2 de noite. Como? Não sei, mas eu vou fazer. Que é isso. Sabe que vai ter que dormir junto? Vai. Vai ter que dormir eu, você, Clara e WL junto. Gente, vai ser o caos, tá bom. Mas é isso, gente. Um beijo e até a próxima.